Fala galera, temos aí, para quem conhece esse ícone já sabe qual é o jogo, é o Far Cry 3 no notebook CCE, é o U25, e vamos aí fazer o teste, né, ver se dá para rodar. Eu acabei de copiar agora, vamos estar testando para ver se roda. Lembrando que o notebook é o 20, o melhor, o ultrabook é o U25, ele tem um processador Celeron, tem 2 GB de memória RAM, só que eu modifiquei, botei 4, e tem um chip Intel gráfico do processador 2000. Vamos lá, modo story. Aqui vai começar da onde parou, que eu tava jogando no PC, só fiz só copiar. Vamos testar aí, ver se dá pra rodar. Aí a gente também vai conferir a resolução e a qualidade de vídeo que a gente vai estar aumentando, para ver se ele consegue rodar sem dar nenhum lag. Vamos lá, estamos no ar. Lembrando pessoal que esse notebook foi mal recomendado, falaram bastante mal dele, disseram que ele não ia dar para rodar nada, a não ser que trocasse o processador dele. E aí que a gente tá testando aqui, né? Vendo se dá pra rodar com o processador que veio nele, que é o Celeron. Até agora todos os jogos que eu testei deu pra rodar. A gente rodou Dead Space com a qualidade de vídeo no Very High, que é a máxima. Deu pra rodar Ninja Gaiden Z também no Very High, que é a qualidade no máximo. Deixa eu ver mais outro jogo que eu testei. Bom, eu não lembro mais. Eu me lembro que eu fui testar só o GTA. O GTA que eu não consegui rodar o GTA 4 porque dava muito defeito no gráfico. Não é que não rodasse, por ser um Celeron, ele cortava muito detalhe do jogo. Mas teve um colega meu que ele testou Far Cry 3, ele testou o GTA e o GTA rodou de boa. Então no meu pode ser que esteja faltando alguma coisa instalada no jogo, ou a instalação não foi bem sucedida. Nisso daí só formatando e agora não vou formatar. Então vou testar alguns jogos como o Tomb Raider também. Vai dar pra testar. E vários outros jogos. Bem, o Far Cry 3, eu tô vendo aqui que tá rodando de boa, sem dar nenhum lag. Vamos lá testar, né? Lembrei de outro jogo também que eu testei, foi o Castlevania. O Castlevania deu pra rodar tudo ativado. Também a resolução 1280 por 768. Então, eu não tenho o que falar desse Ultrabook. Na minha opinião, foi o melhorzinho que eu peguei até agora. E como vocês podem ver, até agora tá rodando de boa, rápido, sem dar nenhum lag. Lembrando também, pessoal, que pra conseguir rodar esses jogos todinho que eu tô rodando, eu tive que baixar os drives deles, tudo atualizado. Tem alguns tutoriais para você estar baixando atualizado para estar acelerando o Ultrabook, porque com os drives que vem nele instalado, ele fica um pouco lento, né? Então eu tive que olhar alguns tutoriais para aprender a atualizar os drives. Nisso daí, você atualizando os drives, você vai estar tendo uma melhora de mais ou menos 20% de aceleração nos games. Então é uma melhora considerável, principalmente para quem gosta de rodar jogos em Ultrabook. E agora eu vou comprar minha arma ali e vamos ver se ele vai rodar sem dar nenhum lag. Até agora foi a parte do vídeo, né? Vamos ver aqui.
Bem, movimentação. Só a sensibilidade tá um pouco rápida demais o joystick, mas isso daí a gente configura lá e diminui a sensibilidade. Com a arma, vamos ver onde é que o cara tá. Tá aqui, a gente vai ter que seguir ele andando devagarzinho. Vai andando. Então, pessoal, em termos de visual, esse jogo é um dos melhores jogos com visual que eu já vi até hoje. Eu acho que ele só perde para Crysis 3, porque Crysis 3 também é muito bonito, os detalhes, mas a ambientação desse jogo é sensacional. Vamos lá, tá rodando de boa até agora, né? A gente deve estar rodando a uns 50, 60 FPS por segundo. Tô com minha arminha aqui. Vamos lá, cara. Me diz pra onde é que eu devo ir. Outshot. Beleza, é pra eu subir até lá em cima. Vamos lá, correndo. Lembrando, pessoal, para vocês que vão botar jogos para rodar nesses Ultrabook, é bom vocês estar comprando aqueles colezinhos que vem embaixo para conservar mais o Ultrabook ou o notebook. E aí a gente tem uma cobra aqui. Eu acho que essa cobra não morre. Ah, morreu. Carregar aqui, pegar alguns itens. Agora, sem mais demoras, pessoal, dá pra ver aqui que o gráfico tá bem legal, não tá? Vamos olhar lá a configuração. E aqui a gente tem a resolução de vídeo, certo? 1280 por 600. Essa resolução, para quem joga jogos em notebook, ultrabook, é uma resolução boa. Agora aqui a gente vem em vídeo qualidades. Aqui tá no low, vamos botar no médio, aplicar e vamos ver se vai rodar no médio. Então, pessoal, o gráfico melhor ainda, show de bola. Opa, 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 opa. Caramba, caí. Mas isso é pro cara usar os. Ah, beleza, faz parte do tutorial. É pra estar usando o sangue. Eu gosto de pular nesse jogo. Opa. Não acredito nisso. Vamos devagar. Eu acho melhor diminuir essa sensibilidade que tá aqui. Ah, certo. Aqui ele tá abaixado.
Esse aqui tá rangendo, eu acho que isso aqui vai cair, velho. Cada vez que eu dou um salto. Então, pessoal, a qualidade gráfica ficou sensacional, certo? Vamos lá dar uma olhada. Qualidade de vídeo. Então, dá pra ver aí que tá no médio. Vamos botar no high. Então, pessoal, aqui eu não tô vendo muito bem. Eu acho que pra botar você tem que apertar. Tá no médio. No high. Não, no very high, não. Vamos deixar nesse daqui mesmo, que é no high, certo? Aplicou. Agora vamos ver se ele consegue rodar no high Far Cry 3. Bom, pessoal, dá pra ver que fica bastante, não fica a mesma velocidade. Aqui eu já tô vendo que tá bugando bastante. Então, a gente vem mais uma vez aqui e muda aqui pro normal. Ou seja, a qualidade que dá pra rodar em Far Cry 3 nesse Ultrabook é no normal, certo? Vamos lá subir. Então a gente vai ficando por aqui, pessoal. Espero que deu pra vocês verem que dá pra estar rodando na qualidade normal. E até o próximo vídeo.